E aí pessoal, tudo tranquilo? Aqui é o Blau e hoje nós vamos dar continuidade a uma série que foi interrompida lá no ano passado, e é a série sobre o Guia de Sobrevivência do T-Mux. É, nesse vídeo eu vou cumprir a promessa que eu fiz lá atrás né, de apresentar algumas configurações do t que, pelo menos para mim, são bastante úteis, talvez sejam úteis para você também. Também vou deixar na descrição do vídeo o arquivo em que eu estou trabalhando aqui. Então você vai poder conferir e até copiar e colar alguma das configurações, mas eu já vou adiantando. Esse tipo de abordagem não funciona muito bem. Porque o interessante mesmo é que você é, consulte no manual do Timux. As, as configurações que eu estou utilizando, ou então utilize uh, o texto né, da, da, do arquivo de configurações para fazer pesquisas na internet sobre como elas se comportam, quais são as alternativas que elas oferecem, qual o efeito delas, se você precisa delas ou não, porque. Ultimacs, assim como muitos programas, especialmente programas para uso no terminal, oferecem uma infinidade de opções, permitindo que a gente deixe o programa do jeitinho que a gente quer. E se você começa a copiar configurações dos outros, pode ser que isso é, dificulte mais do que ajude a descoberta dessas opções e funcionalidades. Então tudo bem, pode pegar o meu arquivo, pode usar, pode modificar, pode instalar na sua máquina aí do jeito que você quiser, o, mas o mais importante é que você entenda o que cada uma dessas opções faz, qual o efeito no TMUX. Feita a advertência, vamos aqui direto para o arquivo, porque eu acredito que esse vídeo vai ser um pouquinho longo, mas eu já deixei tudo que a gente vai utilizar aqui no vídeo previamente digitado, eu só vou descomentando e falando a respeito deles para justamente ganhar um pouquinho de tempo, tá certo? Então, bora lá. A primeira configuração que tem aqui, na verdade, foi a mesma da configuração que nós fizemos no último vídeo da série. Quando eu falei que a definição do tipo de terminal. Pode ter alguns efeitos no Tmux. e nós definimos aqui que o nosso terminal, que o meu terminal é o Xterm 256 color, mas isso pode mudar de acordo com o seu terminal, o terminal que você usa. Em geral, você vai ter duas opções aqui sempre, né, Xterm 256 color ou então é, Screen, que se eu não me engano é até a definição padrão. Pelo menos no, no GNU. Outra coisa que você deve levar em conta é que eu estou utilizando o Tmux 3.3 alguma coisa. Vamos conferir isso aqui. ó. Vamos fazer assim. Ó. O atalho padrão, né, o prefixo padrão ainda é Ctrl B. E eu vou declarar agora em seguida o, as aspas para criar uma janela. Abaixo, na verdade, é um painel abaixo. Janela, a gente já viu que é todo esse espaço que está aqui na nossa frente no T-Mux. Ok, então vamos ver a versão do T-Mux. É T-Mux V maiúsculo, e olha lá, 3.3 A. Outra configuração que eu fiz aqui com o tempo. Foi essa de habilitar a capacidade de True Color, ou cores de 24 bits, para o meu terminal. O meu terminal tem suporte a cores de 24 bits e para que isso seja é, ativado, ou que seja utilizado é, no ambiente aqui do TMUX, a gente precisa fazer um override. Tá? Eu não vou entrar em detalhes sobre a opção, tem no manual Terminal Overrides. E é só o que não tem essa string para fazer a ativação de TrueColor. Tá? Basicamente é isso que tem que ser feito. E qualquer outra diferença para o seu terminal, infelizmente você vai ter que fazer uma pesquisa, mas você já sabe o caminho das pedras. Então é fácil fazer uma pesquisa aí na internet e localizar o que serviria para o seu caso. Se o seu terminal não tem suporte a TrueColor, por outro lado, nem adianta procurar. Né? Então aqui eh, eu já também já deixei isso ativo porque nós vamos fazer algumas experiências e essas configurações iniciais aqui uma boa parte delas só entra em vigor no momento que você não tem mais nenhuma sessão do Timux rodando na sua sessão eh, eh, do sistema. Então se tiver alguma essas configurações não serão utilizadas e portanto a gente teria que ficar saindo Timux Encerrando todas as sessões abertas e depois abrindo o TMUX novamente. É, como a gente não vai ter muito tempo para isso, eu resolvi deixar essas configurações feitas e já em vigor. É, outra coisa que também foi decorrente de um problema, inclusive, é, mas que também é interessante a gente observar se é necessário ou não, é essa opção set window option. Eu não encontrei isso. No, no manual, eu vou adiantando. Algumas coisas eu realmente fui pela pesquisa, mas o fato é que alguns atalhos, principalmente do Bash, é, aqueles atalhos que são é, é, associados pelo ReadLine, aquele recurso que permite a gente dar um. CTRL setinha para direita e esquerda, para enfim, ficar navegando na linha de comando do comando que a gente está digitando, sabe? Esse tipo de, de recurso para edição de linhas de comando, eh, alguns atalhos desses estavam dando problemas e eu só consegui re resolver justamente uh, uh, fazendo a configuração através de Set window Option e a, a, a opção que me que, que me interessava, que resolveu o problema foi essa aqui, ó, termis quis on. Isso foi uma necessidade. E outra necessidade... É, foi a de, de reduzir a zero o tempo de espera é, quando a gente tecla Escape, porque o, o Tmux, como ele está capturando primeiro todas as teclas, né, quando a gente tecla Escape, ele aguarda para ver se isso vai ter algum uso no próprio Tmux, e se não, ele, ele passa essa tecla pressionada para o programa que a gente estiver utilizando. Como eu utilizo o, muito o VI e o VIM no TMUX, e o VI ou o VIN são praticamente inúteis se for é, sem a tecla ESC. Né? Se o TMUX demorar para passar essa tecla para o VIM, pode acontecer da gente ser mais rápido e o VIM ainda não ter recebido a tecla ESC quando a gente está digitando um outro comando. Então, para que isso não aconteça, eu coloco direto aqui o timeout, o tempo de espera. Em 0 milissegundos. Então, isso também é importante, principalmente para quem usa Vim e já tem uma habilidade de tecla as coisas muito rapidamente. Pode ser que, com o tempo de espera maior, que se não me engano é 500 milissegundos, o padrão, é, é, a gente tem aí alguns problemas quando tecla escape para entrar com um comando diretamente. Isso daqui também, essa outra configuração, também tem a ver. Com problemas. É, em alguns programas, em algumas circunstâncias, algumas até difíceis da gente rastrear, mas em algumas circunstâncias de certos programas, por exemplo, o IMAX foi o primeiro onde eu notei isso, quando a gente pressiona home e end, é, a tecla parece que está morta, mas simplesmente porque o Tmux não passou essas teclas para o programa e ou passou outra coisa para o programa que também acontece. Então, se isso estiver acontecendo com você também, uh, associar a própria tecla que a gente está querendo utilizar, no caso Home ou end ao comando de envio de uma sequência, que seria no caso OH, ou então escape OF, passando essa sequência de escape para a aplicação resolver o meu problema de tecla Home e End não funcionando veja que eu estou usando Home e End aqui para a linha não é isso que eu utilizaria no Vim mas se por acaso você está distraído vai no Home do End e, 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 e o cursor não se move é, a causa pode ser essa e a solução já está aqui ok a última configuração que eu deixei ativada foi para que a gente pudesse reiniciar ou recarregar o ponto .tmux.conf sem precisar encerrar a sessão do, do .tmux e iniciar novamente. Então com esse, essa tecla, né, bindr, né, a gente recarrega o arquivo e ainda aproveita para exibir ali embaixo uma mensagem qualquer. No caso eu coloquei aqui a mensagem settings reloaded. Aí já tem uma coisa que é importante a gente saber. Bind e bind key são diferentes, na verdade bind menos n, ok? Isso então permite que o teclando home o comando a ação seja executada imediatamente. Já com o bind você vai ter que teclar o prefixo antes de utilizar a tecla que você está configurando. Então aqui bind r significa que eu vou ter que teclar o meu prefixo, no caso ainda, é Ctrl B, seguido da tecla R. O falar em prefixo, vamos aproveitar para mudar esse prefixo. Ctrl B. É, eu não estou dizendo que é ótimo você mudar uh, o prefixo, que, se, que você tem que mudar o prefixo. É, para mim, esse prefixo é bastante incômodo, eu prefiro o CTRL Espaço, mas não existe uma configuração de prefixo 100% perfeita. É quase certeza que em algum programa que você utiliza, o prefixo que você definiu no TMUX também tem uma função nesses programas. É, então, não existe muito a tecla perfeita e também não existe a obrigatoriedade de mudar e muito menos a obrigatoriedade de mudar para contra o espaço, que é a minha configuração. Mas, se a gente sabe como faz isso, na hora de decidir, vai ficar muito mais fácil, não é isso? É, e é com esse intuito que eu estou mostrando essa alteração, não dizendo que você tem que mudar, que é uma boa mudar, ok? É apenas para você ver como se muda, para o caso, para a eventualidade de você querer fazer essa mudança, então os passos para essa mudança aqui são basicamente três: tá, onde primeiro eu removo o vínculo da tecla Ctrl B com a esse comando unbind, então o unbind vai desvincular Ctrl B de qualquer outra ação de qualquer finalidade. A outra modificação necessária para a eventualidade de você querer alterar a tecla, as teclas de prefixo é justamente definir que prefixo agora é C, C representa Ctrl é, e Space. E ainda, ainda em relação aos problemas que podem acontecer em relação ao prefixo, o conflito com um atalho qualquer de um programa. Para que isso possa ser resolvido, principalmente se for uma coisa muito eventual, fazendo um, uma outra associação, uma, um outro bind. Tá? E aqui eu estou usando bind, control, space, para enviar justamente a combinação de teclas de prefixo para os programas. É, bind, como eu disse aqui em cima, requer que eu tecle o prefixo antes de, de eh, entrar com as combinações de tecla que estão sendo configuradas. E aqui é exatamente isso. Qual é o meu prefixo atualmente? Control Space. Então, se houver um conflito com o Control Space esperado por algum programa que eu estou utilizando no Tmux. Eh, eu só tenho que fazer de novo. Control Space ou se for Control A e, e o Control A está em uso, né? por exemplo no Emacs Control A é manda o cursor para o início da linha. Se eu estiver tiver utilizando no que se o meu prefixo for Control A, teclando Control A uma segunda vez, aí sim esse conjunto de teclas vai ser mandado para o programa. Tá? Então é uma forma de contornar isso. Eu vou aproximar aqui. Essas configurações, porque elas fazem parte do mesmo grupo, e eu só separei para que a gente pudesse conversar sobre elas durante esses experimentos que nós estamos fazendo. Bom, eu acho que já está num bom ponto para fazer a primeira recarga do arquivo de configuração. É, eu vou salvar esse meu arquivo aqui, então é escape w dos pontos w para salvar no, no Vim. E para aplicar essas mudanças, eu ainda vou ter que utilizar CTRL B, tá? Então é CTRL B, R, CTRL B ainda é o meu prefixo. Então eu estou teclando agora, ó, CTRL B, R, repara que apareceu uma mensagem rapidamente aqui no painel. Eu vou fazer de novo, fica de olho ali no painel verdão da parte de baixo, olha só, CTRL B, quando eu teclo R, vem a mensagem, ó, ok? É, só que é claro que eu enganei vocês, porque quando eu fiz o Ctrl B R pela primeira vez, o meu prefixo passei, passou a ser Ctrl Espaço. Então, na verdade, para que vocês vejam a, a mensagem aqui novamente no vídeo, eu teclo Ctrl Espaço R. E olha ali a mensagem de configurações recarregadas. Tá certo? Então nós já temos uma configuração. É, inicial aqui no .tmux.conf. E ela já foi aplicada. Uma outra configuração que muita gente gosta, eu pessoalmente não gosto, mas utilizo por causa das aulas, porque eu estou toda hora marcando o texto no terminal, enfim, para explicar alguma coisa, então eu até deixo essa opção ativada, mas eu sinceramente não gosto, é essa opção do, do, de ativar o mouse. Então, com essa configuração, 7-g mouse on, as ações do mouse passarão a ser capturadas também pelo Tmux. Por enquanto, ó, se eu utilizo aqui o mouse, veja que essa marcação em vermelho, ela é feita, ela é configurada no meu terminal, tem a ver com o meu terminal e não com as aplicações. A partir do momento que eu habilitar o mouse, quando eu arrastar o, texto, o cursor aqui do mouse sobre o texto, aí eu já vou utilizar a marcação que o próprio Tmux faz. Então, ao aplicar essas mudanças, eu vou, vocês vão sentir essa diferença. Então, ó, de novo, aplicando as mudanças. Primeiro, eu vou salvar. W. E agora, eu vou aplicar as mudanças. Aplicou. E agora, se eu arrastar o mouse, ó, antes era vermelho e agora é amarelo. Esse amarelo significa que eu estou usando o t para fazer algum tipo de seleção. Mas também é interessante saber que você ainda pode usar aquela marcação de texto é, do terminal. É só teclar Shift ao marcar e aí você tem ainda a marcação original do terminal, tá certo? Então essa é a habilitação do mouse no Timax. O que mais nós vamos ver aqui? Ah, sim, isso aqui é muito importante. Por padrão quando você quer um novo painel à direita ou então abaixo, você tem que fazer o, o prefixo seguido de percentual, se você quiser uma divisão ao lado, ou seguido de aspas duplas, se você quiser uma divisão abaixo, né? Um painel abaixo. Vamos tentar isso aqui, ó. Ctrl space percentual, eu criei um painel ao lado. Ctrl space aspas duplas que é shift aspas né, no meu teclado aqui eu crio um painel abaixo eu não gosto dessas duas teclas elas são muito sem jeito né para a gente teclar rápido então eu altero para as teclas H, ou seja divisão ao lado, e V, que é uma divisão abaixo. Tá? Então, para isso, de novo, eu vou remover os vínculos da tecla percentual e os vínculos da tecla aspas duplas. E depois de desfeitos esses vínculos, eu venho aqui e faço as associações. Então, eu atribuo agora à tecla H a função de, de dividir a janela é, horizontalmente. H, divisão horizontal, significa criar uma janela ao lado. E, no caso aqui, da, da divisão da, da criação de um painel abaixo ou seja uma divisão vertical eu associo a tecla V prefixo H e prefixo V são as minhas novas formas de de criar painéis ao lado ou abaixo então deixa eu só remover esse espaço que é um assunto só para ficar menorzinho o meu arquivo né e vou salvar, é claro, senão nada será aplicado. E finalmente, CTRL espaço, que é o meu prefixo, R. Olha ali a mensagem. E agora, CTRL espaço H, faço uma separação, uma, eu abro um painel ao lado. E CTRL espaço V, eu abro um painel abaixo. Feitas essas configurações, vamos sair daqui desses terminais. É, a próxima preocupação da gente será com a navegação entre os painéis. Aliás, eu não mostrei isso, né? Uh, veja, se eu fizer aqui ó, Ctrl Espaço H, criei um painel ao lado. Se eu quiser voltar para o painel da esquerda, eu tenho que fazer prefixo seta para a direita ou para a esquerda. É, isso também pode ser meio sem jeito e, e também né, são três teclas que eu tenho que pressionar para ter esse efeito. Então, eu, uma das coisas que eu utilizo bastante, isso já desde o início, é associar essa navegação entre os painéis com a combinação de ALT e setas, sem a necessidade de, de pressionar o prefixo. E aliás, olha aqui, ó, é o traço, traço N. O traço N é que dá essa possibilidade de a gente não utilizar o prefixo. E a letra M aqui, ou meta, é, refere-se à tecla meta. Que no meu teclado, no meu sistema, é o alt. Então, M left, para a gente que usa aqui no Linux, é a mesma coisa que alt e left. E eu só preciso determinar qual é a opção aqui no final. Left, right, up e down. Para a função de selecionar painel. Então seleciono a esquerda, a direita, acima e abaixo. Justamente Alt e as direções das setas. É, no momento eu não, não tenho isso ativado. Então eu vou salvar. Vou aplicar. Olha ali embaixo. E agora sim ó. Alt para a esquerda. Alt para a direita. Vamos criar um outro painel aqui ó. Olha como é que vai ficando fácil. E aí ó. Alt para cima, para baixo, para esquerda, direita. Funciona perfeitamente. Tá? É uma navegação bastante mais simples do que a original com prefixos. Agora, o t é, o grande barato dele não é só essa coisa de dividir a janela em que a gente está trabalhando em painéis. Para isso a gente não precisava nem do t né? se fosse essa a grande finalidade. O grande barato aqui é que a gente pode criar várias janelas. E a gente faz isso com o prefixo C. E olha lá, no meu caso foi contra o espaço C, e eu agora tenho uma segunda janela. Para eu voltar para a primeira, eu tenho que dar Ctrl espaço 0, para eu ir para a segunda, Ctrl espaço 1, um, ou então Ctrl espaço N, eu vou circulando entre as janelas existentes. Agora, para mim fica mais interessante também fazer uma associação utilizando a tecla Alt e eu fiz aqui Alt sinal de menor e Alt sinal de maior. Quando eu coloco sinal de menor significa Shift vírgula e quando eu coloco sinal de de maior significa também tecla Shift ponto. É, na verdade eu, o que eu estou fazendo aqui é Alt Shift ponto ou vírgula para navegar entre as janelas. Isso tá? aqui eu achei também bastante mais prático, mas não pelo fato de ser difícil fazer, olha que fácil que é. Né? Ctrl espaço N, olha, estou na próxima. Tá? Isso não é problema. O problema é que no começo, principalmente, é muito difícil a gente se lembrar de todos os atalhos do t -Mux. E para mim facilitou bastante utilizar os sinais de maior e menor. Então vamos lá, Ctrl espaço R. Para aplicar, aliás, eu não salvei antes, né? Tudo bem. Shift dois pontos, W com um o arquivo salvo. Agora sim, Ctrl, Espaço R, maravilha! E agora, Alt, Shift, ponto, Alt, Shift, vírgula. Eu alterno entre as janelas aqui, né? Sem dificuldade alguma. Isso aqui facilitou muito a minha habituação com o Tmux. Por isso que eu também gosto de recomendar. Mas eu recomendo também que você conheça as outras formas de chegar às janelas, né? chegar a cada uma das janelas, sem essas configurações mais pessoais. É, com o tempo vai ficar fácil você lembrar que o N circula para a próxima janela, é, CTRL espaço P vai para o, o, o prefixo P, né? vai para a janela anterior, Prefixo N é a próxima janela. Prefixo número da janela. Você vai para a janela de índice tal, né? Também funciona enfim tem várias formas de fazer a mesma coisa mas isso aqui é apenas mais uma enquanto você não consegue se lembrar porque quando a gente mesmo faz é mais fácil de lembrar do que pegar algo tá pronto e, e ficar decorando e, e usando a ajuda toda hora você já sabe como é que encontra ajuda aqui no Timux né prefixo interrogação aqui você tem todas as teclas que estão associadas maravilha isso encerra a parte de configurações é, que são mais as opções de comportamento do t -Mux. Eu não mexi em nada relativo à aparência até, até agora. Aliás, isso daqui também é uma configuração relativa ao painel que na verdade só tem utilidade para aquelas pessoas que às vezes preferem ficar com a tela cheia. Então você não quer ver nem o painel, apesar do painel ser... Uma, uma vantagem em relação a, a outros multiplexadores de terminais em certas situações, no meu caso por exemplo em apresentações, pode ser interessante não manter o, a barra de status ali visível o tempo todo, então eu só vou deixar essa configuração feita também antes da gente reiniciar a sessão então deixa eu salvar aqui a, o arquivo o espaço R para aplicar então só para você ver o efeito disso, Alt Space eu escondo e mostro o painel, a barra de status, ok? Isso pode ser útil para você também é, e para mim tem algumas aplicações bastante específicas. Com isso a gente conclui a parte sobre as opções do Tmux, as personalizações de uso do T-Mux, que seriam as mais interessantes pelo menos no primeiro momento sentindo necessidade de outras a, alterações, você pode contar com o manual, você pode pesquisar na internet, mas você já vai estar habituado à forma de fazer configurações no Ultimax. Aí pode experimentar à vontade, é um arquivo de texto. Se você errar, faz de novo o arquivo, mantém um backup, é claro, depois é só ficar brincando com as opções que você encontrar na internet ou então no manual. Agora, a parte de estilização ela já é mais pessoal ainda do que a parte das opções. porque aí cada um gosta de uma cor, cada um quer o painel de um determinado jeito e isso é muito pessoal. O que eu pretendo mostrar para você agora a partir de agora é, é como funciona a estilização do painel. Para facilitar a sua visualização, inclusive, a primeira opção aqui, que isso aqui deveria estar na parte de cima, né? mas a primeira opção relativa ao painel é a posição dele. Você pode colocar o painel abaixo ou acima da janela. Para que a gente possa visualizar melhor, para que você veja as mudanças mais facilmente nesse vídeo, eu vou mudar a posição do, do, do painel para a parte superior. Vamos salvar e recarregar as configurações. Olha tá lá, agora o painel está na parte superior. Das opções de painel, a primeira que eu gosto de fazer diz respeito aos índices de janelas e painéis. No caso, veja só, o índice da primeira janela criada nesta sessão do t é zero. Isso é coisa de hacker mesmo. O hacker gosta de começar índices com zero. Mas se você olhar o seu teclado, o zero é a última tecla numérica e um é a primeira. Se o zero estivesse no lugar do um seria mamão com açúcar. Mas ficar prefixo zero. Você lembrar que a prefixo zero é a primeira janela, né? é, é meio desengonçado, né? é meio fora do lugar e para corrigir isso eu, eu costumo é, indexar as minhas janelas a partir de 1 alterando essa configuração aqui ó 7g base index e o número 1 vai ser o número da primeira janela e aqui também para os painéis porque o painel também é indexado né então o primeiro índice do painel passará a ser 1 vamos salvar aqui Vamos ver se a gente vai precisar reiniciar a sessão para que a mudança seja aplicada. Vamos ver isso agora, Ó, R para recarregar e continua 0 e 1, tá? Então, aproveitando esse ensejo, eu vou encerrar essa sessão aqui do Tmux e vou criar uma nova. Então, Tmux, Eu vou criar uma sessão padrão, tá? Sem nome de sessão. E veja, agora o número 1 um ali está representando a primeira janela criada nesta nova sessão. A sessão que agora tem o um nome zero. Essa é uma experiência mais padrão. É, porque aqui, por exemplo, né, essas informações do lado direito eu havia removido antes de começar a gravação do vídeo, mas o padrão é que ele seja mostrado assim. Tá certo? Agora a gente está prontinho para fazer as próximas configurações. Vamos vir, vamos lá para a parte de estilização. Uma das coisas que eu fui aprendendo com o tempo, né, principalmente em arquivos de configuração de programas mais complexos, mais complexos para terminal, é que sempre que possível a gente trabalhe com variáveis. Né, se o programa der essa alternativa para gente. Por exemplo, eu uso o i3wm e na configuração do i3wm eu também posso criar variáveis que vão representar eh, valores e também alguns comandos do próprio i3wm. O tmux funciona do mesmo jeito. Então, em vez de eu ficar definindo linhas enormes e cada linha com várias opções de cores e tal, é, eu já preferi criar aqui um esquema de cores completo para cada uma das coisas que eu pretendo modificar nas minhas, nas minhas configurações. Então, é, tudo que vocês estão vendo aqui são variáveis que eu criei, tá? eu criei para o meu uso. Então, por exemplo, ColorFG. Tem esse, essa cor em hexa, é um dos formatos de cor que o Timux consegue interpretar. É, e Fg vai ser utilizado mais adiante, ou sempre que eu precisar é, me referir à cor de frente né, do, do Timux eu posso usar essa variável. Sempre que eu, que, eu, que eu precisar da cor que eu estou usando no fundo do Timux eu posso Acessar através da variável colorBG. Então, é, é, isso facilita muito. Por exemplo, aqui, ó, a cor da borda, veja só, prefixo H, repara que a minha cor de borda é verde e um cinza ba bastante claro, aliás, né? talvez seja até um cinza esverdeado, fazendo referência à janela, ao, ao painel que está ativo no momento. É, isso aqui é tão difícil de enxergar e, e, e só vai incomodar a gente a maior parte do tempo que eu não me preocupo de definir uma cor para a borda da, do, do painel ativo. Eu já faço a configuração de uma cor única para todo mundo. E eu estou definindo a, a cor dessa borda justamente na variável é, color border FG e quem que eu estou pegando para fundo para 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 cor de frente a cor do fundo do Temux, aqui ó essa é a cor da que, que a, a, a minha divisão aqui que a minha borda terá depois das configurações e a cor de fundo dessa borda porque afinal de contas está sendo desenhado, é um caractere só e esse caractere é, é mais largo do que parece né pela linha a cor de fundo eu estou atribuindo a mesma cor do terminal. Isso aqui também é uma outra palavra que é, pode ser utilizada para definir cores. Uh, também fiz uma série de outras definições para como uh, janelas, por exemplo, quais seriam as configurações? A cor de fundo de frente é a cor 8. 8 é o é, é, levando, levando em conta que as 16 cores iniciais que nós usamos no terminal, a cor 0 seria a preta e a 7 seria a branca. Aí tem o segundo conjunto de 8 cores, que começa em 8, que costuma ser é, uma cor, um, um cinza um pouco mais claro. Aqui no meu. Vou fazer pelo NeoFet... Aqui no meu esquema de cores, no esquema de cores que eu estou utilizando neste terminal, repara que a cor essa aqui seria a cor 7 e esses cinza abaixo da cor mais escura é a cor 8. Então eu configurei essa, esse meu esquema de cores de terminal, é o terminal do XFCE que eu estou usando e tal, né? E eu configurei para essas cores, as 16 cores do meu terminal são essas. No caso, eu estou pegando a cor 8. Então isso é o que significa color 8. Mas color 8 é color alguma coisa, é a notação que a gente usa para 255 cores, na verdade 256 cores, sendo color 0 o preto daqui, até o 15, que seria esse branco, e a partir daí entram os outros códigos de cores, né, que vai até 255, totalizando 256 cores. Se você quiser utilizar essas cores, tranquilo, é color e o número da cor. Também aceita o nome da cor, black, green, red, tá? você também pode utilizar esses esquemas. Agora, é importante que existem várias formas de você fazer a descrição do estilo. É, todas elas envolvem essa cerquilha e o, e, e o abre e feita, fecha colchetes. Ok, e esse colchete aqui iniciando e esse terminando. Algumas configurações de estilo permitem que a gente faça as definições todas diretamente aqui entre colchetes. Então, por exemplo, cor da frente, o estilo negrito, bold, né? e a cor de fundo. E aqui vai entrar como default então essa é uma possível notação algumas outras configurações vão exigir que a gente passe esses atributos individualmente tá? então aqui por exemplo é cor de fundo é uma definição uh, o estilo bold é outra definição e o estilo da cor uh, eu falei cor de fundo na frente né, que esse F me confunde sempre né mas a cor de fundo né, de fol nova, novamente então vocês vão ver essas variações. Uh, algumas delas eu só cheguei à conclusão de que funcionava assim, tá? Eu fui por tentativa e erro, e a configuração que funcionou, fez com que funcionasse da forma que eu queria foram essas, né? esses tipos de definição que nós estamos vendo aqui. Uh, dito isso, você aí é livre para criar os esquemas que você quiser. Eu criei para várias situações. A borda do painel. Frente e fundo, a, a cor da a definição da cor da janela, cor de fundo, cor de frente, cor de frente, cor de fundo, texto em negrito, a janela corrente também vai ter uma outra definição, e aqui o Windows WCurrent, as minhas variáveis serão utilizadas para definir essas cores aqui, não a cor da janela do, em si como um todo, tá? É, que mais que eu defini? a cor do indicador de prefixo porque uma das coisas que eu acho que faz falta né eu tenho que ir aqui contra o espaço nada me diz que esse, esse conjunto de teclas foi recebido pelo Tmax. Então é, eu achei interessante incluir e é possível fazer né, é, essa indicação de que a tecla a, a combinação de prefixo foi enviada também a data e a hora que nós vamos estilizar aqui eu já tenho também configuração desse texto cor de frente cor de fundo e se é negrito ou não tá tá tudo definido aqui é, indicadores de painéis indicador de sessão indicador de usuário de uh, hostname e também até criei um color reset que é para pegar e, e já utilizar a, as cores de frente e de fundo do painel. Então eu tenho também uma variável para resetar a aplicação de cores. Outro tipo de uso para variável, olha só como seria difícil, vocês vão perceber mais tarde como é difícil você localizar eh, os elementos da configuração do painel, porque na verdade é uma grande string. Então eh, se você trabalha com as variáveis, como nós estamos fazendo aqui, o que vai acontecer é que se você quiser mudar alguma coisa, você não muda nessa grande string super confusa. Você vem aqui na variável específica. Por exemplo, uma das coisas que eu vou utilizar é um caractere de separação entre as informações que estão no painel. A parte direita do painel vai receber esse sinal aqui, esse ângulo aberto, né? Esse caractere de ângulo aberto apontando para a esquerda ou aberto para a direita, se você quiser. E esse outro aqui vai ser utilizado no lado esquerdo, apontando para o centro ou então aberto para a esquerda. Isso também está definido aqui, inclusive com as cores. Né? Eu estou reiniciando as cores para que eles tenham a cor padrão do meu painel, a cor de texto, né? a cor padrão do texto do meu painel. A mesma coisa em relação aos próprios indicadores. Eu até criei alguns aqui para a gente brincar. Nem todos a gente vai usar nessa, nessa apresentação, porque a ideia é que você pegue o jeito de fazer a coisa. Então, por exemplo, indicador de prefixo, tá? Olha aqui, é uma string. Nessa string, aqui eu basicamente o que eu estou fazendo é passando essa string, fazendo com que o Tmux interprete essa string aqui. Isso só vai ser interpretado na hora que o painel for montado, tá? Uh, mas já está definida a string dessa montagem. E eu faço isso aqui, ó, com o client prefix. Lembra que eu falei que eu queria um indicador para quando o prefixo estiver é, pressionado, né? Tiver sido enviado. Isso é localizado. Isso é, é, é associado, é atribuído a uma variável que eles chamam de variável de ambiente do próprio Temux, uma variável interna, client prefix. Tá? O que eu estou fazendo aqui dentro dessas, dessas chaves chama-se expressão ternária, é uma expressão condicional. É, dependendo do valor de client prefix, se ele estiver ativo, vai, ser, vai ter um valor lá qualquer que vai ser visto como verdadeiro. Então, isso aqui, avaliando o verdadeiro, o que, que eu faço? Eu, te, eu defino essa string toda aqui. A cor que eu coloquei lá em cima, ó, color prefix, aqui, ó, a string, a própria string, prefix, espaço e o separador. Ó, aqui, o left indicator separator. <laughs> e essa outra vírgula é o que deveria ser mostrado, o que deve ser mostrado caso uh, color pref uh, desculpe, client prefix seja algo avaliado como falso. Então aqui não vai ser impresso nada. Uh, nós vamos ver isso em ação. Eu vou voltar essas variáveis todas, mas só para uma, dar uma passada geral por elas. Veja indicador de painéis que é basicamente é, o, o número de painel do painel ativo, o índice do painel ativo e a quantidade de painéis ativos na janela. Então é número, índice, dos pontos, quantidade, tá? Isso vai ser mostrado aqui em algum lugar no painel. Eu já deixei essa string de configuração pronta. Tá vendo como é mais fácil? Se eu chegar, se eu tivesse que escrever isso direto na string da definição do painel, tudo isso tinha que estar tá lá. Tá? Isso, essa parte de data, de hora, o nome do usuário, o nome de host, o que eu quiser utilizar. Essas strings que vocês estão vendo aqui seriam utilizadas desta forma lá na definição do, do, da sessão do painel. E aqui eu estou, vou precisar usar apenas a variável que eu criei, tá? Então isso é interessante demais para quem quer fazer um, uma configuração bem organizada e de manutenção muito mais fácil. Bom, isso é apenas uma preparação para a configuração do painel. A configuração de fato começa aqui em config, nessa divisão que eu fiz de configurações do painel. Uh, não são muitas, se você observar nós estamos praticamente terminando de ver essa, esse arquivo todo, mas antes de eu falar das configurações do painel, o painel você precisa entender que ele tem três seções, a seção da esquerda que neste momento tem apenas esse colchete zero que é o nome da minha seção, uma seção especial que é a, a, que são os indicadores de janelas isso é um bloco único, tem que ser visto como um bloco único que não tem a ver com o da esquerda nem com o da direita, que é esse último aqui. Então são três sessões. Essas três sessões, elas são definidas aqui embaixo, ó. Nesses três blocos. Lado esquerdo da barra de status, aqui estão as configurações, o estado das janelas, que é essa aqui nesse momento. E Finalmente a parte da direita, que são essas informações aqui do lado direito. Mas antes da gente falar dessas três divisões, eu, aliás, a gente já falou a coisa mais importante é que são três divisões. Antes da gente aplicar qualquer configuração aqui, é interessante também é, ver que a gente precisa fazer algumas definições um pouco mais globais, como por exemplo os estilos das bordas do, dos painéis e. Do próprio painel da própria barra de estado passando rapidamente aqui sobre o estilo das bordas uh, eu tenho duas configurações para isso né pelo menos duas que eu utilizo que são o estilo da borda e o estilo da borda da janela ativa e você vai reparar aqui que eu não deixei nada de diferente na minha configuração. Mas poderia ter feito algo diferente sim. Eu poderia ter utilizado uma cor para a janela ativa, para a borda do painel ativo e outra para a borda de todos os outros painéis. O problema é que ainda assim é bastante confuso, porque a gente veria metade da borda de uma cor e metade de outra, e sinceramente é uma opção que não me agrada. Mas desde já observa que, eh, como que eu fiz a definição entre aspas aqui, eu coloquei a definição de FG igual, e aí vem a minha variável, que está lá em cima, né? e eh, Definindo uma cor de, de frente e outra para definição de cor de fundo, tá? Essas duas definições são feitas com essas atribuições, FG igual, e tudo isso, eh, entre aspas, aqui no meio, poderia ser vírgula ou espaço. Eu preferi utilizar espaço. E, e exatamente da forma que também está de baixo. Né? É, voltando aqui, essa opção de mostrar acima ou abaixo que temporariamente, deixa eu voltar lá na linha. Está aqui logo no, no comecinho, né? Ó, status position top. Na verdade, eu não faço essa configuração aqui em cima. É, eu coloquei separado mais para a nossa demonstração mesmo. Mas eu vou tirar isso daqui. E vou fazer a configuração agora sim onde eu costumo fazer. né? Que é 7G Status Position. Bottom, inclusive agora, né? Eu posso até mudar para top, ok? Top, né? Top zero. Também são configurações de cores para o estilo do painel. Veja que agora sim eu estou aplicando a cor que eu defini lá em cima da variável color fg. Lembra que eu falei da vírgula? Com a vírgula sem espaços, a gente pode colocar dessa forma aqui, sem as aspas também. Uh, então, essas seriam as configurações mais gerais, aqui, ó, essas duas são então, configurações mais gerais de, de estilização do painel e da separação dos painéis também. Agora, vamos falar da, da barra da esquerda, que é essa daqui, ó, o lado esquerdo da barra de status. Aqui, por padrão, eu tenho apenas o nome da sessão esse nome vai esse aliás essa, essa parte toda tem um limite de caracteres para ela eu não sei qual é o limite máximo de caracteres para o painel para o lado esquerdo do painel uh, mas eu sei que às vezes a gente tem nomes e outras informações uh, nessa parte e eles acabam fi, ficando cortadas e, então eu defini aqui um comprimento mínimo de 40 caracteres. Porque por via das dúvidas, né? Vai que eu uso um nome de sessão um pouco mais longo, às vezes numa apresentação eu uso muito isso. Então, ó, por exemplo, como é que a gente muda o nome da sessão? É prefixo, cifrão. Então aqui eu vou colocar que a minha sessão agora se chama Maria tinha um carneirinho e sua lã era. Branca como a, op, como a neve. Então, ó, prefixo cifrão, eu entro aqui para editar o nome da sessão e repara que acabou todo o espaço no N do Tinha. Tá? Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 caracteres de limite. Eu aumentei esse limite para. 40 eu não vou recarregar a página mas eu vou entrar exatamente isso aqui ó vamos ver se a gente consegue fazer funcionar desse jeito ó e... dois pontos. Pronto deu certo ó com 40 agora acabou em era tá vendo ó? esse aqui é o limite máximo que eu vou configurar aqui no meu no meu tmux.conf e eu vou só restaurar o nome da janela, vou botar um nome menor para continuar vendo o nome. Então, de novo, ó, prefixo cifrão, e eu vou apagar isso tudo e vou colocar vídeo 4 ou guia Melhor assim. Pronto, agora o nome da sessão é GuiaTMUX e está dentro dos limites e, é, e cabe perfeitamente. Em 40 caracteres. Aí entram as configurações do texto desse painel: cor de frente, cor de fundo, é, o caractere de separação que eu defini aqui. É, tudo isso está entrando nessa string, olha só, essa, dessa string que eu estava falando, como, é, como uma sequência de variáveis. Tem até algo que eu coloquei literalmente aqui, né, que é o cerquilha X, S maiúsculo que é o nome da sessão, olha só, e mais adiante, ó, um separador que esse terá sempre, mas também o indicador de prefixo que eu já defini anteriormente aqui, ó, nessa string, essa string que eu teria que escrever ali embaixo e as outras tantas, deixando essa linha, essa linha aqui do da definição da da direita essa é a direita, a esquerda, aqui que a gente estava? É. Então, essa definição da esquerda é longa demais. Já está longa, né? Olha aqui, ó. Eu estou aumentando aqui, é prefixo. Enquanto eu seguro o control do prefixo, eu vou mexendo a setinha para a direita para aumentar esse painel, tá? Poderia, com o mouse ativo, eu também poderia fazer isso com o mouse, tá? Mas não é necessidade. Então, só. Agora de novo, ó. Aumentei para caber essa linha toda. Não é exageradamente longa. Repara que a, a coluna 80 ainda está aqui, mas ficaria impraticável se eu não tivesse feito essas variáveis, está certo? Uh, sobre a parte de status da janela. Que é, é onde tem aqui. Eu vou criar uma outra janela, inclusive prefixo C, para quem não lembra do nosso dos nossos dos nossos vídeos da série afinal faz um ano que eu não mexo nisso né dá uma olhada lá no canal e nas playlists do canal tem essa também vai para a playlist de Tmux e uh, uh, o que a gente vai configurar são essas várias informações que nós temos a primeira coisa que eu quero mudar aqui é essa de posição ela tá, ela vem normalmente posicionada à esquerda e eu gosto dela no meinho aqui, no centro absoluto do painel, né? Da, da barra de status. Por isso que eu vou até copiar e vou fazer a aplicação disso já do jeito que está. E, beleza. Olha lá. Centralizada agora a parte que diz respeito às janelas. Ao estado das janelas. Então, ó. Eu mudo, repara que quem muda por padrão aqui é esse asterisco, né, é indicando quem é ativa. Mas não tem uma outra, é, é, enfim, outra informação visual, né? indicação visual da janela que a gente está trabalhando e pode ser meio complicado isso às vezes, né? principalmente quando está na parte de cima, que eu não recomendo. Eu prefiro mil vezes usar essa barra embaixo. É, mas Apesar de estar centralizado, um pouco mais destacado, o que a gente tem aqui é muito pouca indicação para a gente se localizar, especialmente quando você trabalha com muitas janelas. Então, voltando para a anterior, né, é, é isso, essa é uma das alterações que a gente vai fazer e a gente vai mexer nas cores. Repara que aqui eu só defini cores, na verdade um espaço aqui que faz parte da, da definição, e essas duas informações, cerquilha I maiúsculo, que é o índice da janela, e cerquilha W maiúsculo, que é a indicação do nome da janela. É, existe uma outra indicação também, que é essa, esse asterisco e esse traço, são o que eles chamam de flags, né? a flag de janela ativa. Quando você tem uma configuração visual bastante, é, é, bastante chamativa, é, essas outras indicações passam a ser meio que inúteis. Na verdade, é, e todos esses anos eu nunca vi uma utilidade para essas flags depois dos nomes das janelas. Por isso que eu nem uso aqui né? e nem vou colocar. Mas se você quiser, ela seria aqui ó, cerquilha F tá? de flag. F maiúsculo. Então você também pode invocar esse campo a mais ali para o seu painel, para sua barra de status. Então aqui são iguais as informações, tá? I, e W. O que muda é basicamente a cor cor e estilo, né? Então as cores aqui estão em color windows, aquela variável lá em cima que eu comecei por ela, está vendo? Ó, aqui eu estou dizendo que a cor dela vai ser um cinza claro, ah, negrito e com o fundo padrão, tá? O fundo padrão é, é, é o que a gente definir nas definições do próprio painel. O que a gente fez aqui o estilo da barra de status. Com essa informação. Então, ele vai pegar o BG padrão dessa, dessa configuração, dessa definição aqui. Tá? Status style. E, você, acho que vocês já entenderam as definições. Então, finalmente, o que, que vai constar aqui na, minha, na parte direita do meu painel, né? na minha barra de status, é essa outra string: status right, status left, status right e status window ou Windows Status, né? Que na verdade ele inverte aqui, inverte aqui o nome. E é simples assim. Eu monto a string que eu quero que seja exibida do lado direito. Uh, ou do lado esquerdo no outro caso, né? Maravilha! Eu vou mostrar o resultado disso, tá? Então, de novo, vamos salvar e vamos recarregar esse painel. E voilá, todas essas modificações são Aplicadas resultam nesta definição. Repara que DebXP, DebXP é o nome do usuário que eu estou utilizando para fazer esse vídeo. Aliás, é o usuário que eu utilizo para fazer as apresentações de vídeos na maioria das vezes. Então, é um usuário que não tem as minhas configurações de uso dia a dia, né? É só para a gente brincar com as possibilidades. E a indicação do nome do usuário antes aparecia do lado direito e tal. E eu fiz aqui ó: ind user. Eu criei essa variável com essa string, uma definição de cor e a expansão de, um dos, de uma das variáveis internas do próprio TMUX que é client user. Outra coisa que também eu falei que a gente ia usar aqui do lado esquerdo, cadê a esquerda? Ó, lembra que eu falei que eu tinha feito o um indicador de prefixo. Eu defini aqui, ó, indicador de prefixo. Ele é um indicador, é, é, é um valor condicionado ao fato de, de a gente ter ou não ter enviado o prefixo. É o que eles chamam de Client Underline Prefix. E se eu apertar agora o meu prefixo, ó, olha lá, prefixo está indicado. Eu posso, sei lá, o que, que eu posso fazer aqui? Uh, vou criar uma, uma janela aqui abaixo. Então, é ver Pronto, é, eu vou fechar essa janela e agora as definições de cores, as definições aqui das duas janelas. Aliás, com o mouse ativo, eu posso mudar também clicando: né? a, a janela 1 e a janela 2. A indicação visual agora está muito mais clara. O, as janelas inativas são apresentadas de uma cor mais esmaecida, né? enquanto que a ativa é um branco brilhante. É, deixando bem claro quem está ativo. Enfim, aqui do lado direito, ó, nós pusemos data e hora e pusemos de acordo com a definição aqui, ó, date, olha só, tá aqui ó, date e time. Eu tenho essas duas strings aqui. Eu, é do lado direito. Vem aqui, ó, lado direito. Olha aqui as duas aplicadas. Inclusive com os espaços que me interessam. Eu não gosto quando ah, o indicador, seja lá do que for, está grudado no último caractere do painel nem no primeiro. Por isso que eu coloco uns espaços aqui. E todo, tudo quanto é espaço nessa string é, é, acaba sendo refletido no painel. O tá? que mais que eu coloco que tem aqui? Eu acho que está de ótimo tamanho. Nesse arquivo eu tenho algumas outras variáveis que vocês podem usar para brincar. É, vocês podem mexer nas cores. Também, e, e como está tudo separado, dá para fazer por aqui, né? Bem mais simples é, de editar. Você vê o que você está usando e vai direto onde está a definição dessa variável. Ah, faltou falar aqui, olha a cor da divisão dos painéis, da borda dos painéis, olha que legal, né? Enfim, é isso, gente. Não tem muita dificuldade. A dificuldade é mesmo você se organizar. E eu acho que trabalhando dessa forma você vai ter possibilidade de explorar muito mais facilmente, mas também muito mais disposição para experimentar, sabendo que você não vai ter que mexer no arquivo todo e um monte de lugares separados quando quiser fazer uma simples mudança, né? Um simples teste. Você já vem direto aqui nas variáveis, faz o que a mudança que você quer, aplica e vê o resultado se agrada ou não agrada. Então, pessoal, ó, eu só tenho a agradecer aqui a sua paciência de esperar um ano por esse arquivo de configuração. É, se houver mais novidades, mais alguma coisa interessante a falar sobre Temux, eu vou ampliar essa nossa playlist. Mas, por enquanto, é, eu já estou feliz de ter cumprido a minha promessa, tá certo? Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.